boa semana para vocês. A minha tá mais ou menos linda, né? Porque eu tô aqui lindo, mas aqui, ó, cansado. Como é que vocês estão? Ave Maria, eu tô com umas cólicas, gente. Que é isso, hein? Que é isso, gente? Não sei o que foi isso, não. Galera, passando para avisar que estamos aí essa semana com... Isso aí, galera. Ele não sabe da agenda, fica fazer vários vídeos. Quarta e quinta, São Paulo. Sexta, Frânio, Pernambuco. Sábado, Areia Branca, Sergipe. E Salvador, Bahia. Agradecer também toda a galera que tá escutando o nosso Uma Dose com GT, tanto na sua música quanto no YouTube. Eu tô muito feliz, um projeto que tá surpreendendo, a galera tá curtindo pra caramba. Tão baixando. Já mais de 6 milhões de plays. E as músicas com várias execuções no YouTube. Então se você não conferiu, confere. Uma Dose com GT. Corre lá. Negócio de telemar vem fazer pelo ouvido aqui. Pode fazer pelo reto mesmo? Pode sim. Pelo, mas é uma possibilidade para um certo tipo de paciente, né? Exatamente. Ouvido, então paciente que quiser pelo reto pode arrochar, viu? Não brinque com o furico de ninguém não, viu? Olha, o sorinho. Pra hidratar, meu amigo, não tem condição não. Tô igual o Rede Verso, acabando pelo fundo. Aí, ó, fazer ozônio agora. Ozônio é bom pra quê? Pra regeneração de todas as células. Ozônio, muito bem. Pode ser feito pelo ouvido. Pelo reto. Ah, olha. Aí ele gostou. Ele vai ficar um viciado em ozônio agora.